Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados, Sr. Ministro, Sra. Secretária de Estado e Sr. Secretário de Estado. Sr. Ministro, eu estava a ouvi-lo atentamente agora, em 2018, que nos encontramos, e confesso-lhe que poderia estar a ouvir o seu discurso em 2017 ou em 2016 ou nos finais de 2015, quando tomou posse como Ministro, porque basicamente é sempre a mesma conversa. O Sr. Ministro tem sempre uma explicação muito preparada, muito cautelar, normalmente sossegada, quando não é confrontado. Quando é confrontado, deixa de ser sossegado. Sobretudo e mais alguma coisa. Depois a questão que se verifica, de facto, eu diria que o seu Ministério, agora que estamos a entrar no último quarto do seu Ministério, o último ano, podia ser caracterizado com aquilo que a anterior Presidente da Assembleia da República, a determinada altura, utilizou, que era o termo do inconseguimento. O seu Ministério é verdadeiramente um inconseguimento. E depois vai-se verificar, ponto a ponto, tudo aquilo que o Sr. Ministro andou a dizer durante 3 anos e vai continuar a afirmar no próximo ano até chegar às eleições, e o inconseguimento está todo lá. Há múltiplos exemplos. Aliás, para alguém que se encontra há longos anos dentro do circuito da saúde, tendo desempenhado variadíssimas funções de alta responsabilidade, e chega à Ministra da Saúde com uma expectativa elevadíssima, frustrou completamente as expectativas e, politicamente, da minha avaliação, da avaliação que nós fazemos, o Sr. Ministro é um ativo tóxico no Governo, claramente, que tem a propensão, sim, de servir de muro de defesa ao Primeiro-Ministro, porque os problemas não chegam ao Primeiro-Ministro. E aí, de facto, tem uma utilidade política. Não acredito que neste último ano consiga deixar um marco no Ministério da Saúde. Não tenho uma única reforma conseguida. Não tenho uma única reforma conseguida. E não vai deixar um marco. Vai sim distribuir o erário público que tiver disponível até às eleições, onde conseguir fazê-lo. Olha, a PPP de Cascais, que referiu, eu tenho aqui a deliberação do Conselho de Ministros, é 30 de agosto, são sempre boas datas para se tomarem deliberações, o mês de agosto, é sempre uma data muito avisada para se tomarem deliberações sobre variedíssimos temas. E esta aconteceu a 30 de agosto. Eu acho que até o Sr. Ministro não se devia ter imiscuído neste assunto, porque o Sr. Ministro foi Presidente do Conselho de Administração da PPP de Cascais. Acho que tinha sido de bom tom que não se tivesse envolvido, mas envolveu-se falava em 2 anos de renovação. Eu tenho aqui na deliberação 4 anos, Sr. Ministro, é 2019 incluído, a 2022 incluído, para um encargo previsto de 207,5 milhões de euros. E isto aqui renovando dentro das prerrogativas que o contrato permitia, mas como uma boa gestão da coisa pública poderia ter imposto, se tivesse tido a coragem política de assumir isto há 2 anos, quando andou a fugir durante 2 anos ao Bloco de Esquerda e ao PC quando confrontado, ao PCP e ao Bloco de Esquerda quando confrontado, teria tido a oportunidade de lançar um concurso público, em vez de fazer uma renovação que era possível legalmente, mas que eu julgo que a boa gestão da coisa pública assim impõe. De resto, o Bloco de Esquerda e o PCP agora podem rasgar as suas vestes relativamente à renovação da PPP de Cascais, porque ela aqui está, como nós sempre dissemos, há 2 anos. Mas rasguem as vestes, façam-no publicamente, porque senão não tem nenhum efeito. O Joãozinho, Sr. Ministro, eu li na imprensa que o Governo autorizou a realização de despesa para um concurso de concessão e construção da aula pediátrica de tratamento oncológico denominado o Joãozinho. É evidente que o que eu li na imprensa não me satisfaz e eu fui ver o despacho, e o despacho está aqui. Sr. Ministro, digo-lhe uma coisa, é de uma artificialidade que é desrespeitosa para com as pessoas. E eu vou-lhe explicar porquê esta minha qualificação. É que a única coisa que consta deste despacho é a autorização que é conferida ao Conselho de Administração para lançar um concurso para concessão e projeto. Concessão e projeto. Ou seja,
é um regresso ao ponto zero, é um reinício, é um restart, é um reset, não há nada. Existe já um projeto para o Joãozinho, com especialidades incluídas, e o Governo o que está a dizer é que agora o Conselho de Administração vai fazer reset, vai lançar um concurso para se fazer um novo projeto. E, portanto, um novo projeto, um concurso, fazer um novo projeto, temos um ano garantido, temos um ano garantido para isto, e se chegará o mandato do Sr. Ministro ao fim, renovado ou não, se depois das eleições, se ganhar, quem ganhar as eleições, não sei. Mas o certo é que quem vier a seguir é que vai ter que fechar a porta. E, portanto, isto é enganar as pessoas. Não vai acontecer rigorosamente nada na nova ala pediátrica do Joãozinho e, aliás, as declarações do Presidente do Conselho de Administração do São João são disso já reveladoras, quando afirma, e vou citar, o Presidente do Conselho de Administração que está a auscultar, isto é citar, os serviços jurídicos sobre a possibilidade de aproveitar o projeto existente para a construção do novo centro pediátrico. Isto é confusão total, vocês não sabem o que é que andam a fazer. Porque fazem um despacho a dizer que o Conselho de Administração pode abrir um concurso para fazer um novo projeto, concluindo, e o Presidente do Conselho de Administração diz que vai consultar os serviços jurídicos para aproveitar o projeto que já existe. Como é evidente, isto é enganar as pessoas e é ganhar tempo. Enfim, concluindo, Sr. Presidente, eu perguntava ao Sr. Ministro onde é que está a reforma hospitalar, a reforma dos cuidados de saúde primários, a reforma dos cuidados continuados, as famosas comissões que foram constituídas para o efeito, onde é que está a decisão de deslocalização do Infarmed para o Porto, onde é que estão os novos hospitais que ainda acabou de referir, porque vão fechar o grande anel assistencial de Lisboa, referiu do Seixal, por exemplo. Temos que ir lá, Sr. Presidente da Comissão, ao Seixal, ver o que é que se passa. Muito obrigado, Sr. Deputado. O para Funchal, fechar a sua intervenção. Évora, Todos os Santos, a Maternidade de Coimbra. Enfim, é como eu dizia, Sr. Ministro, o senhor não deixa uma marca e é um inconseguimento. Muito obrigado, Sr. Deputado.